Original é muito bom, velho. Esse aqui é tipo um pack que tem, tá ligado? E ele tem os três jogos. Isso aqui é bacana. Thank you.
Deu certinho.
E eles vão acabar morrendo. Vão acabar morrendo aí. É tudo questão de tática. Thank you.
mouse aqui. Não, não, pelo Xbox mesmo, cara. É o Sega Vintage Collection da que a Sega lançou. Aí vem os três jogos. Foi baratinho, foi top, 9 ou 10 reais. Clássico, né? Na época. Na época, isso aqui era um concorrente de Final Fight, né, velho? Não ficava muito atrás, não. Era bacana, era propostas diferentes, mas era legal. Pra zerar a primeira vez, o que que eu fazia? Já conectava o controle da porta 1 e entrava com o player 2, no caso ali, né? E acabava aí terminar o jogo. Que aí vem com todos os continues, né? Aqui e eu vejo o que está acontecendo.
Não, cara, tá bem alto. Não sei por que que tá baixo. Deixa eu só confirmar aqui se. Vê se melhorou. Deixa eu abrir o mixer aqui, eu vou dar uma olhada também. Tá pausado, né? Vê agora se melhorou. Agora ficou bacana. É que eu não tinha testado o bastante microfone antes e eu não tinha testado também a questão do volume. Ah, sim. Às vezes acontece. Certo, velho. Tava no cara grandão bate pra caramba, velho.
Batman também. Batman Returns era difícil pra caramba no Mega Drive. Né? Terminador também. Os arcades tinham um Future Game. Era bacana. Ou voz. Mr. X. Sim, sim. E é bastante coisa. A SEGA era muito forte na questão de arcade, máquinas e portabilidade. Prova disso era o Dreamcast, né? Que tinha muita coisa importada. O primeiro jogo que eu vi foi o Need for Speed, cara. Era bacana, cara. Tinha uns vídeos dos carros de verdade, pá. Dizem que a SEGA tá fazendo alguma coisa pra esse ano que vem agora, em termos de console, né? Cara, eu gosto dos aparelhos da SEGA. Não sei se chegou a ver essa semana, a Sony decretou o fim da geração do PlayStation 4. Mais pra finalizar o aparelho, né? Filho da mãe. Tá muito velho. Baixou bastante, viu? Segue ele na casa dele. A Sony vem cagando uma atrás da outra, né, velho? Da era PlayStation foi a pior era, cara. Eles tentaram fazer o VR, né? Que é o óculos de realidade aumentada, a realidade virtual, e deu errado. Não se aproveitou nada do óculos. Jogo caro. Jogo. Muito remaster. Foi. O pessoal apelidou na internet de Remasterization. Toma. Mas também fiquei no bico do corvo. Tava com uma vida só. Bom, agora duas. Vamos lá, botar o clássico, botar o nome.
Mas assim, até 2020 pelo menos ainda tem algum joguinho que sai pra ele, né? Mas os caras vão focar porque eles ficaram atrás em termos de hardware, né? O Xbox One X deu um pau neles. Terminamos. É, a Microsoft é melhor em termos de serviço, né, cara? Em termos de serviço, eles matam pau. Bom, vou olhar a Champions League e depois eu faço mais uma live de alguma outra coisinha aí. Beleza, valeu.